E agora, amor, o que a gente vai fazer? Passamos 4 meses sem pagar o aluguel e o dono da casa já vendeu a casa, né? Com raiva da gente. E a gente não tem nada para comer, só ovo mesmo. Mas fazer o quê, né, amor? Mas ele tem toda a razão de ficar com raiva de nós. Faz 4 meses que nós não pagamos aluguel. E O que a gente vai fazer? o pior não é isso. E o pior é que eu vou na cidade, vou pros 4 cantos da cidade e não encontro um trabalho. Eu também tenho que me mexer, né? Fazer alguma coisa. Vai que eu encontro trabalho. Acho que vai ser o jeito, tá? Porque pra mim tá difícil, muito difícil. Está ruim para você, imagine para mim que sou mulher, né? Mas eu não quero recorrer à minha família, não quero. Eu quero deixar minha família longe disso, sabe? Sim. Eu entendo. Mas eu acho que vai dar tudo certo. Vamos só correr atrás, né? Não comenta com a sua mãe, tá? Nem com seu pai. Não comenta nada pra eles. Tá, ninguém sabe de nada. Pode ficar despreocupado. Vamos superar isso juntos, tá? Sim. E eu creio que vai passar. Tá bom. Vamos superar isso juntos, tá? Tá bom. Vai Opa, ficar boa tudo bem. tarde. Oi, boa tarde, Tudo bem com moço. vocês? Tudo sim. Pai, eu sou. Faz dia que eu tô na rua. Tô com bastante fome. Tem algo pra comer? Tem Ou sim, pode beber? pegar ovo. Cara, se você tiver com Com fome, o sede. problema é seu. Para com isso, deixa ele comer, toma. Pode pegar. Não, não vai dar nada aqui. Morador de rua, ele mora na rua, não aqui na minha casa. Ó, se você quer beber água, se você quer comer qualquer coisa. Pode pegar, moço. Mas você é folgado, hein, velho? Você não tem modos, não? Tô com muita fome. Muita Toma, moço, fome? pode comer. Toma. Deixa com ele, não pega. Deixa com ele. Você é muito folgado, hein? Agora já comeu, já Moça, tá. tem água? Tem sim. Vai lá pegar pra ele, por favor. Você quer água, né? Sim. Peraí. Aguenta aí, 2 minutinhos. Espera aí. Ele é assim mesmo? É porque a gente tá passando por uns problemas, Você tá faz bom? tempo que mora aqui? Ei, você Faz quer água? sim. Sim. Tchau, pode ir embora. Por que você fez isso? Já saciou a sede dele, amor. Vá, pode ir. Tchau. Por que você fez isso? Isso não se faz. Ele tava com sede. Imagina você com sede. Homem. Pronto, já saciou a sua sede, agora pode ir embora. Por Você favor. tem que aprender a se colocar no lugar dos outros. Já vem você me dar a lição de A gente moral. tá passando por uns problemas muito graves, mas você não tem que descontar nele os problemas. Nós vai passar sim, eu sei que nós tá passando problemas. Mas, amor, ele não vai resolver nada. Mas você tem que entender que ele não tem nada a ver com isso. Por que tratar ele assim? Como? Moradorzinho de rua? Como é seu nome? Meu nome? Sim. Jailson. Jailson. Geise. Geise. Cara, eu devia expulsar você daqui. Expulsar? Quem é você? Sim. Quem é você para me expulsar daqui? Expulsar? Sim. Olha, moradorzinho de rua querendo ter moral aqui, ó. Vai-te embora, mano. Já te mandei embora. Já tô ficando por aqui com você. Na verdade, Ailson, sou disfarce de morador de rua. E essa casa é minha. Cimento, eu comprei ela. Ela é sua, essa casa? Sim. Deixa eu falar. E o dono dela disse que vocês estão devendo 4 mil de aluguel. É verdade? É verdade. É. Pronto. Eu devia expulsar você, cara. Devia mesmo, porque você me tratou mal. Ela não. Ela me tratou muito bem. Mas você, Jailson, cara, humildade, irmão. Eu devia expulsar você. Mas você vai ficar na casa. Agora com uma condição, cara. Que condição é essa? Que você não trata ninguém mais assim. Machuca bastante as pessoas. Tá certo? Pode ser? Pode ser. Pela sua esposa, cara. Você é continuar na casa. Vocês. Obrigada. Faz quanto mês que tá parado? Quatro 4 meses. 4 meses. Até agora no meu serviço, né? Tá ruim bastante mesmo. Tô precisando de um trabalhador. Trabalhar em quê, senhor? Na verdade, numa empresa. Uma empresa de café. Que legal. Legal. Certo? Ganha bem, fechado. Tá tranquilo pra você. Olha aí, amor, tá vendo? Ele foi a oportunidade que surgiu pra gente e você tratou ele tão mal. Você deve desculpas a ele.
Essa é a comida de vocês, é? É, infelizmente. Ovo. Tá certo. Gostei bastante de vocês, cara. Agora, caso dela. É, cara, se tiver muitas desculpas, tá? Me perdoa. Tá certo. Eu perdoo você. Vamos fazer o seguinte. Vamos pra feira. Supermercado. Fazer uma compra, sabe? Sério? Trabalhar com a barriga cheia. Ai, moço, muito obrigada. Tô muito aliviada agora. Certo? Vamos lá, então. Vamos dar um visual mais nessa barba, né? Tá precisando, viu? Meu Deus. Mas eu gosto dela, sim. Mas eu não gosto. Vamos dar um visual lá, que na empresa tem... Chega tudo limpo e importante. Vamos lá. Ah.